Olá, seja bem-vindo, bem-vinda ao nosso encontro com Jesus. Encontre um local tranquilo e acomode-se confortavelmente. Se preferir, poderá fechar os seus olhos suavemente, permitindo-se uma total entrega a esse momento de elevação da sua consciência. Respire de forma lenta e profunda, pousando a sua consciência no seu processo de respiração. A cada processo de respiração mais profunda, deseje liberar todas as tensões do seu corpo e renovar as suas energias. Libere todas as tensões que possam estar presentes em seu corpo e mente. Isso. Você não precisa criar nenhuma expectativa nessa prática. Apenas se permita vivenciar um momento de quietude e elevação. Inspire e expire suavemente. Nesse momento, você pode sentir o seu corpo mais leve. Deseje a cada respiração mais consciente soltar todas as preocupações do seu viver diário. Sinta sua mente mais serena, cada vez mais tranquila. Você está nesse momento construindo um espaço pacífico em sua alma. E você pode aprofundar-se ainda mais, visualizando-se nesse lugar pacífico, sagrado, indo ao encontro de Jesus. Visualize uma luz branca, brilhando suavemente acima do seu centro coronário. Uma luz que traz paz, elevação, proteção. E enquanto você respira suavemente, visualize essa luz descendo sobre você, penetrando pelo seu centro coronário e se expandindo por todo o seu corpo. Essa luz é a presença amorosa e protetora de Jesus, que agora nutre a sua alma de paz, amor, cura e proteção. Sinta essa luz curativa atuando em todos os níveis de sua alma, iluminando todos os seus processos sombrios, dissolvendo toda a negatividade do seu ser, ativando o seu poder de autocura. E essa luz continua fluindo em você, nutrindo a sua alma de energias altamente curativas, elevando a sua consciência para níveis de saúde, equilíbrio e bem-estar. Você está conectado, conectada às vibrações amorosas, curativas e protetoras de Jesus. Sinta essa conexão. Permaneça receptivo, receptiva. Sinta o seu corpo e a sua mente em plenitude,
em harmonia. Sinta sua alma em paz. Muito bem. Agora, faça uma respiração lenta e profunda. E quando você desejar, traga a sua consciência de volta para o espaço físico em que você se encontra. Permaneça na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.